Senhoras e senhores, muito boa noite a todos. Vai começar agora uma noite muito especial. A gente vai dar início agora à cerimônia de premiação do nono prêmio AMAERJ Patrícia Acioli de Direitos Humanos. Apresentaremos nesta noite os vencedores de mais uma edição do prêmio, uma tarefa árdua, a dos jurados encarregados de escolher os vitoriosos, dada a excelência dos mais de 300 trabalhos inscritos. Gostaria de, primeiramente, saudar em nome da Assembleia Legislativa a Associação dos Magistrados do Estado do Rio de Janeiro, pela organização, pela criação desse importante prêmio que homenageia não somente a juíza Patrícia Acioli, de modo extremamente meritório, mas também o comprometimento com a luta em defesa e a promoção dos direitos humanos. O prêmio Patrícia, ele não só é valioso, porque ele tem esse valor para a nossa associação, mostrando que a magistratura, que o Poder Judiciário está de braços dados com a sociedade e se importa com as principais causas que afligem a nossa sociedade, mas ele é valoroso também, porque dentro dele a gente tem valores humanos que são inestimáveis. E dizer que para mim é um grande orgulho participar desse prêmio que carrega o nome dessa heroína que teve coragem de enfrentar esse mal que assola, que ameaça o Rio de Janeiro. Relembrar todos sempre na realização desse prêmio, relembrar a história da magistrada Patrícia Scioli, é relembrar o que nós temos dentro de cada um de nós. Eu agradeço o convite que me foi formulado, esse honroso convite que me foi formulado para homenagear a iniciativa do prêmio e, acima de tudo, para poder dizer que hoje, para mim, a minha ex-aluna Patrícia Scioli, o nome dela é Saudade. E por essa razão eu rogo a Deus que mantenha Patrícia Scioli na galeria dos justos. Parabéns à AMAERJ, que não seja apenas a nona, que prossiga esse prêmio. É muito importante valorizar a luta por direitos humanos na sociedade civil, nas instituições e na academia. Patrícia Scioli simboliza o bem, a dignidade humana, a cidadania, o Estado Democrático de Direito. Estará sempre conosco. Nós, brasileiros, magistrados, cidadãos, humanistas, democratas, não a esqueceremos jamais. Então, antes de mais nada, o nosso agradecimento pela manutenção desse prêmio e também por todas as pessoas que ele homenageia. Porque nos prêmios todos que nós vamos ver aqui ser entregues, nós vamos ver a vida de Patrícia presente. Vida longa ao prêmio Patrícia Acioli e à luta por justiça social. Vida longa. Por fim, digo que o momento é de agradecimento e de referência aos que combatem o arbítrio e defendem os direitos humanos, em todos os campos do comportamento e do saber. Vocês estão do lado justo. Muito obrigado. A gente também gostaria muito de agradecer aqui aos nossos patrocinadores. Banco Bradesco, representado pela senhora Mabel Melo, gerente geral. Grupo Carrefour Brasil, representado pelo senhor Stephanie Gelhardi, vice-presidente de Relações Institucionais. A Associação dos Notários e Registradores do Estado do Rio de Janeiro, representado pelo presidente senhor Reinaldo Bussier. A Firjan, representado pelo senhor Carlos Magno, gerente-geral de Relações e Negócios. A Multiplan, representada pelo senhor Vander Giordano, vice-presidente institucional. E a Arpia Funding, representada pelo senhor Vitor Bezerra, diretor jurídico, bem como também os nossos apoiadores: Tribunal de Justiça do Estado do Rio de Janeiro, a Escola da Magistratura do Estado do Rio de Janeiro e a Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro, pela fundamental colaboração que permitiu assim realizar esse evento, mais uma vez, esse evento de âmbito nacional e que muito nos honra. A gente vai começar então agora a entrega dos prêmios. Vamos passar a palavra então ao senhor Vander Giordano, que já está dividindo tela aqui comigo. Ele é vice-presidente institucional da Multiplan e ele vai anunciar os três primeiros vencedores da categoria Trabalhos Acadêmicos. Senhoras e senhores, é um grande prazer participar mais uma vez da cerimônia de premiação. Para nós do Grupo Multiplan, que
adotamos valores, né, e preservamos sempre essas questões relacionadas, né, aos direitos humanos. Vamos, então, anunciar aqui os vencedores. Tá? Em primeiro lugar, recebendo o prêmio no valor de R$15 mil, atenção, Líbia de Paula Ferreira da Silva, com o trabalho Yanomami, Enterrado como Branco, uma análise das violações aos direitos do povo indígena Yanomami, ocorridas no contexto de enfrentamento da Covid-19. A gente já estava muito feliz de ter dado a visibilidade do tema, né, em âmbito nacional, que era uma coisa inimaginável para a gente. A gente tem aquela animação de participar, mas ver o nosso nome agraciado dentre os finalistas já foi uma vitória. Então, a gente está muito feliz por ter conseguido o primeiro lugar, mas principalmente pela visibilidade que a gente conseguiu dar ao tema. E a gente agradece muito pela oportunidade e estamos muito honrados. Obrigada. Agora a gente vai a outra categoria, práticas humanísticas. Eu vou passar a palavra, então, ao senhor doutor Vitor Bezerra. Ele é diretor jurídico da Arpia Funding e ele vai anunciar, então, os três primeiros vencedores na categoria práticas humanísticas. A palavra é sua, doutor Vitor. Boa noite a todos. Vamos aos premiados da noite na categoria práticas humanísticas, né? Em primeiro lugar, eu queria agradecer a possibilidade da Arpia Funding estar participando ativamente desse prêmio. É uma honra para a gente estar aqui presente nessa noite com todas as autoridades e poder celebrar a memória da Patrícia Scioli, que foi um marco na luta dos direitos humanos no país. Então, em primeiro lugar, recebendo o prêmio de R$15 mil, nós teremos o Rodrigo Vitorino de Souza Alves. Ele é autor do trabalho Laboratório de Direitos Humanos, grupo de pesquisa da Universidade Federal de Uberlândia, em Minas Gerais. E um agradecimento especial a toda a equipe do laboratório, porque sem essa equipe isso não seria possível, e também a todos os nossos parceiros, colaboradores, voluntários, toda a comunidade envolvida com o laboratório, né? Então, muito obrigado. É uma grande honra para nós recebermos esse prêmio. A gente tem agora mais uma categoria. Reportagens jornalísticas. Sou jornalista também. Vou passar a palavra, então, ao senhor doutor Reinaldo Andrade Bussier. Ele é presidente da Associação dos Notários e Registradores do Rio de Janeiro. Então, doutor Reinaldo Bussier, a palavra é toda sua. Pode fazer aquele suspense. Senhoras e senhores, boa noite a todos, mais uma vez, e com alegria imensa que eu anuncio que o vencedor do primeiro lugar, recebendo um prêmio de R$15 mil, é o jornalista conhecido Rubens Berta Stein, do blog do Berta, pela reportagem A Crise na Saúde no Estado do Rio durante a pandemia. Portanto, parabéns, Rubens, sua reportagem ela teve consequências e consequências bem vultosas e graves. Parabéns, Rubem. Difícil falar nesse momento. A gente planeja, mas é difícil. Se é uma honra ganhar um prêmio com o nome da doutora Patrícia, então nem se fala. E dedicar de alguma forma também esse prêmio a todos os profissionais de saúde que, deram as suas vidas durante a pandemia. Só agradecer. Muito obrigado, estou muito feliz. Tem mais uma categoria agora, a gente vai anunciar nesse momento os premiados da categoria Trabalhos dos Magistrados, que vão começar agora a ficar em destaque aqui na nossa tela. A doutora Renata Gil já está presente, ela que vai fazer o anúncio, né, doutora Renata, desses vencedores do prêmio desse ano. Então, deixa eu passar a palavra à excelentíssima senhora doutora Renata Gil, presidente da Associação dos Magistrados Brasileiros. Olá, pessoal, mais uma vez aqui. Eu me sinto muito honrada de fazer o anúncio desse prêmio e lembrando, Rafaela, Felipe, que a gente não sabe quem são os ganhadores, a gente só sabe na hora que apresenta o prêmio. Então, isso é sensacional. A AMAERJ tem um prêmio tão independente que todas as comissões trabalham separadamente
e a gente de verdade só sabe dos ganhadores na hora de anunciar. E eu tenho a honra de dizer que o primeiro lugar é o colega Demétrio Sacker Neto, juiz de direito do Tribunal de Justiça do Ceará, mais um estado do Nordeste premiado, com o tema Inserção da Anomalia Congênita Constatada e Descrita na Declaração de Nascido Vivo na Certidão de Nascimento. Parabéns, eu fico muito feliz de declarar esse primeiro lugar, Demétrio. Cumprimento a mesa na pessoa do Dr. Felipe Gonçalves, da doutora Renata Gil, nossa presidente da AMD. É uma honra estar participando dessa premiação, né, que promove um olhar universo dos direitos humanos. Estou muito satisfeito. O Estado do Ceará agradece pela premiação. Agora, nesse momento, vai fazer uso da palavra mais uma vez o excelentíssimo senhor doutor Felipe Carvalho Gonçalves da Silva, presidente da AMAERJ, e ele vai fazer o anúncio mais importante da noite, da vencedora da categoria Hors Concours, que é a grande premiação da noite. Doutor Felipe, é com o senhor de novo. Senhoras e senhores, temos a honra de anunciar a vencedora do troféu Hors Concours 2020, Prêmio Patrícia Scioli Direitos Humanos, a doutora Jaqueline Góes de Jesus. A doutora Jaqueline é biomédica e cientista, graduada pela Escola Baiana de Medicina e Saúde Pública. É mestre em biotecnologia em saúde e medicina investigativa pelo Instituto de Pesquisas Gonçalo Moniz, Fundação Oswaldo Cruz, e doutora em patologia humana experimental pela Universidade Federal da Bahia. Atualmente, desenvolve pesquisas em nível de pós-doutorado no Instituto de Medicina Tropical de São Paulo. A cientista é uma das responsáveis pelo sequenciamento genético do novo coronavírus dos primeiros casos do Covid-19 na América Latina. Então, com a palavra, a doutora Jaqueline Góes de Jesus. Muito boa noite a todos e todas. Eu quero cumprimentar primeiramente o excelentíssimo presidente da AMAERJ, Dr. Felipe Gonçalves. Eu me sinto extremamente honrada de ter sido escolhida para ser premiada nessa categoria. E eu recebo esse prêmio em nome de todos os cientistas e todas as cientistas brasileiros e brasileiras que, como o Dr. Felipe bem destacou, tem se dedicado incessantemente ao trabalho de combate à pandemia de Covid-19, que foi deflagrada nesse ano de 2020. É um ano muito difícil para todos nós, mas acho que para além do ano de 2020, sem dúvidas, esse é um prêmio que destaca também o trabalho que vem sendo desenvolvido na ciência brasileira por muito tempo, que permaneceu invisibilizado até os tempos recentes. Então, essa homenagem é, sem dúvidas, um reconhecimento inestimável a essa categoria. É um reconhecimento também a mim, como mulher negra. A gente sabe das dificuldades no Brasil, principalmente para nós, pessoas de cor. E por eu ter alcançado esse avançado nível educacional, sem dúvidas, isso foi através do incentivo dos meus pais, cujos valores estão firmados nesse incentivo à educação. Então, agradeço também a eles. E, mais do que isso, eu parabenizo também a AMAERJ pela organização dessa premiação de tamanha importância para a sociedade e por essa cerimônia muito bonita que nós vemos aqui nessa noite. Parabéns a todos os outros premiados. E acho que é isso. Agradeço realmente as palavras, às vezes, nesse momento de grande emoção nos faltam. Mas é isso que eu gostaria de deixar hoje, esse agradecimento pelo incentivo à ciência. Sim, bem, chegamos ao fim da festa. Agradecendo a todos que, de alguma forma, participaram dessa nona edição do Prêmio Patrícia Scioli, aqueles que se inscreveram no certame, os patrocinadores, apoiadores, aqueles que divulgaram o prêmio de qualquer forma, aos participantes, espectadores do evento e aos colaboradores do quadro funcional da AMAERJ, eu despeço, desejando uma boa noite a todos e devolvo a palavra a Rafaela para encerramento da cerimônia. A gente se vê ano que vem, é especial, 10º ano do Prêmio Patrícia Scioli. Boa noite, tudo de bom. Tchau, gente.